Oi, gente, começando mais um vídeo no canal. Já vou começar aqui. O Fefe tá aqui do meu lado. Vou começar, gente, fazendo uma receita aqui pra gente tomar café da tarde. Vou fazer um pão de queijo. Espero que dê certo. Peguei a receita lá no Instagram. Vamos ver, eu acho que vai dar certo sim. Eu já fiz uma vez, mas ficou muito oleoso, sabe? Coloquei muito óleo. Então dessa vez eu vou tentar colocar menos. Mas a receita que eu tinha feito uma vez não é essa aqui. Era de outra pessoa, nem lembro mais quem que era. Mas enfim, gente, ó, eu peguei esse copo aqui de requeijão, aquele requeijão menorzinho, sabe? Mas o copo que você pegar para medir os ingredientes, você mede todos os ingredientes com o mesmo copo, com a mesma medida. Então eu vou colocar esse copo de leite. O óleo também falou que vou colocar um copo, só que eu acho que eu vou colocar um pouquinho menos que um copo. Ó, coloquei um pouquinho menos que um copo de óleo. Vou colocar a mesma medida de água. A água eu coloquei o copo inteiro mesmo, copo cheio. E agora, gente, uma colherzinha rasa de sal. Uma colher de café de sal. Lembrando que o queijo já é salgado, né? Então eu coloco assim uma colherzinha, mas o sal é a gosto, tá? Agora a gente vai levar essa mistura aqui pro fogo para poder ferver e escaldar o polvilho. Agora aqui numa tigela, a gente vai colocar quatro copos, né, da mesma medida de como chama mesmo? De polvilho. Tô usando polvilho azedo. Vou colocar quatro. Três. Quatro copos. Vou colocar só mais um pouquinho. Aí. Quatro copos de polvilho, tô usando esse aqui, gente. Mas eu acho que pode ser qualquer marca, tá? Ó, polvilho azedo. E não sei se dá certo com polvilho doce. Não sei se é a mesma receita. Se tem que colocar um pouquinho de cada, eu já não sei, tá, gente? É, mas o que eu tô fazendo aqui é esse aqui, ó. Agora que a misturinha já ferveu, eu vou jogar ela aqui, ó, em cima do polvilho, pra escaldar o polvilho, tá vendo? E agora a gente vai mexer. Pelo jeito vai dar bastante pão de queijo, hein? Depois que eu misturei bem, né? Já escaldou o polvilho. Agora eu vou deixar essa misturinha aqui esfriar para eu poder acrescentar o ovo, tá? Não pode colocar o ovo numa mistura quente, senão vai acabar cozinhando o ovo e não vai dar certo a receita. Então espera esfriar bastante e aí a gente vai acrescentando os ovos. Aí depende da massa, gente. É, às vezes vai dois ovos, três ovos, tá? É, a gente vai colocando até ficar bem úmido. Não pode ser seco, tem que colocar, deixar a mistura bem mole. Aí depois a gente vai, por último, acrescentar o queijo, tá? Então vou esperar esfriar e já já volto. A massa aqui já esfriou, agora eu vou colocar o ovo. Vou colocar um. Vou dar uma mexidinha aqui. Eu tava mexendo com aquela outra colher lá de coração, mas ela só é bonita, porque ela é muito mole pra mexer essa massa aqui, não dá não. Vou colocar mais um. Vamos ver se vai precisar de colocar três, né? Acho que vai, viu? Porque tem bastante massa. E ela tem que ficar bem molinha mesmo. É, com certeza eu vou ter que colocar mais. Às vezes precisa até de quatro, tá, gente? Depende da massa aí. Porque o ponto a gente vai dando aqui com o ovo, né? Mexer com as mãos. Oi, filha. É o quê? Vou apertando assim, ó. Ai, que agonia. Acho que vou ter que quebrar mais um ovo aqui, porque ainda vai o queijo. Então, amor, você não quebra um ovo aqui pra mim, por favor? Que minha mão tá meio. Ainda é outro. E outro, né? Às vezes depende do polvilho, né? Porque a receita que eu vi era só três. Oi, chefe. Mas aqui vai precisar de mais. Obrigada, amor. Oh, vai. Ai, vê se tem um barulho. É, eu acho que agora vai tá bom. Ó, a gente vai mexendo. Quem que chegou?
O Ney? O Ney é vovó, filho. A vovó. Ela chegou. Que legal. Espera a mamãe. O portão tá aberto lá, amor? E agora a gente vai acrescentar o queijo, ó. Vai ser um copo desse aqui, da mesma medida de queijo. E vamos misturar. Eu acho que vai precisar de mais ovo, a gente não sei não, hein? Agora não sei se o ponto é esse ou se era pra ficar mais mole. Eu acho que o ponto é esse, né? Porque se não ficar muito mole também, como que eu vou fazer as bolotas, né? Aí não tem jeito. Vou misturar aqui. E vou já preparar a forma ali pra poder moldar as bolinhas, né? Pra gente colocar na forma. E eu já vou assar um pouco e o restante da massa eu vou congelar. Já acrescentei o queijo, ficou assim, ó. E agora eu vou untar minha mão com óleo e vou fazer as bolinhas e colocando aqui nessa forma pra eu já levar pra assar. Acho que não precisa untar a forma, né? Porque já tô untando uma bolinha, né? Olha, mãe. Caiu? Olha, amor. Você comprou mais? Vamos pegar o controle, filho. Tá tendo a ver se guarda. Já abriu, já? Prontinho, gente, deu tudo isso aqui de pão de queijo que eu vou levar pro congelador, né? Vou congelar. Aí depois que tiver congelado, eu vou e coloco dentro do saquinho. Deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. E esse que eu faço agora? 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 pão de queijo, ó. Bastante, hein? Aí aquele ali eu vou colocar no freezer, né? E esse que eu já vou levar pra assar agora. Já liguei o meu forno. Então agora eu só vou... Ai, que quente. Vou colocar aqui. Vamos ver quanto tempo vai levar. Acho que uns 30, 40 minutos. Eu acho que dá. A 180 graus, mais ou menos. Olha quem tá aqui em casa, brincando com o Fefe. Minha mãe acabou de chegar aqui, gente. Bem na hora que eu tava fazendo pão de queijo. Aí o Diogo tá tomando banho. Tá lá, o banheiro, dá pra ver daqui. Ele vai trabalhar? Aí, assim que o pão de queijo fica pronto, a gente vai tomar café. A Nina! Cadê o rabo da Nina? Cadê o rabo? Ah, mãe, mostrou o presentinho que você trouxe pro Felipe, né? Ah, gente, minha mãe deu duas camisetinhas pro Felipe. Coisa mais fofa. Felipe, ó, não pode apertar o rabinho dela, ela lá, sente dor. Vamos lá mostrar, vem a camisetinha que você ganhou da vovó. Tá aqui, ó. Abre aqui, mãe. Vamos ver a roupinha com o Felipe. Ai, meu Deus. Você não tem biscoito. Vem ver se você botar aqui. Se você ganhou, olha que lindo. Olha que lindo. Olha, Felipe. A cara dele, né, mãe? Acho que é igualzinho, ele acha mais bonita que é. É, eu também achei. Também que não tem outra cor, não tinha? Tá lindo. Eu queria uma vermelha pra ele. Com calça jeans? Esse aqui é bonito. Né? Olha, belezinha. Bonita, né? Isso aqui é meio chamado, assim, né? Olha que lindo. Esse que é de que a vovó trouxe pra você. Olha. Ele quer seguir, mãe. Ah, o biscoito dele. Ele veio comer. Vou limpar aqui. E minha mãe deu um sandália pra mim também. Olha, gente, que linda. Nossa, confortável pra caramba, mãe. Muito macia. E tamanho 37. E serviu em mim. Fica forma pequena. É, forma pequena. 37. Oh. Olha, olha o número. Que número que é, Fefe? 37. Rafael, 37. Tchau. Tchau. Beijo. Acabou.
Acabou. Aí, ó, o serviço que eu tava querendo fazer já faz tempo. Minha mãe tá aqui arrancando tudo. Depois tem que pegar o alicatinho e ir cortando esse aqui, né, mãe? Esse aqui não sai, ó, de jeito nenhum. Tem que cortar no alicate. Vamos tirar, gente. Tá muito feio. O gato, de qualquer jeito, ele vai pular meu. Ai, depois tem que arrancar esse aqui. Vovó tá tirando. É, filha, vovó tá tirando. É. Vamos lá ver se pão de queijo já assou? Vamos ver? Vamos. Vamos ver. Dá o pano pra mamãe? Não. Gente, ele ama pano de prato. Ama pano de prato, mãe? Ele? É. Olha lá, a maritaca lá em cima. Gente, vou mostrar pra vocês como que tá o andamento aqui do pão de queijo. Olha isso, eu acho que eu vou até desligar já, porque eu acho que já tá bem douradinho, né? Nossa, que lindo. É, eu vou desligar mesmo. Vou desligar e vou pegar o pano aqui pra eu poder tirar. Aí eu vou colocar a forma aqui em cima, ó. Vamos ver. Ui, tá quente, amor? Liguei até o flash. Peraí que eu vou desligar o flash. Tananam. Nasceu o pão de queijo. Direto de Minas Gerais. Olha isso. Gente. Tá bonito. Agora basta saber se tá gostoso, né? Vamos ver embaixo. Ó. Ó. Olha aqui o pão de queijo. Olha embaixo como ficou. Vou abrir aqui pra vocês verem. Ficou muito macio. E muito gostoso, né, mãe? Ficou maravilhoso. Olha, gente. Muito lindo. Aqui com ela. E o do Felipe tá esfriando lá dentro, que tá muito quente. Peraí, deixa eu dar um pedacinho. Quer café? Não?
aqui tem arroz com cenoura. Gente, eu percebi que essa cenoura aqui tá mais amarela do que laranja. Não sei se é impressão minha, mas é, eu achei que tava mais amarelado do que laranja. Então, arrozinho com cenoura. Aqui um franguinho cortadinho pra estrogonofe, né? Só que daí a gente prefere assim pra comer do que o bife, porque o filé de frango parece que fica mais seco e assim fica mais gostoso. E aqui tá o tutu de feijão. E aqui eu fiz uma saladinha de tomate. Então esse vai ser o nosso almoço de hoje, gente. Você quer ver, filho? Mamãe vai mostrar. Oi, gente. Fala oi, pessoal. Oi. Fala assim, eu tô com o cabelo lá em cima, gente. Porque eu tava dormindo, eu suei muito. O piu-piu. Ele suou, acordou com o cabelo assim, ó, o moicano. E com a boquinha suja de manga, que eu tava dando manga pra ele comer. É o papai, né, amor? É lá o canal da mamãe do YouTube? Pá. Você gosta do canal da mamãe? Pá. É? Pá. É, meu amor. Pá. E, gente, vocês viram aí, né? A última coisa que eu gravei foi o nosso almoço de hoje. Mamã. Que, inclusive, tava mamã. Muito gostoso. Peraí, tem que limpar a boca primeiro. O tutu de feijão que eu fiz, que foi o feijão que tinha sobrado de ontem, né? Eu fui e fiz um tutuzinho de feijão. Já acabou. Que tava muito bom. E eu não lavei a louça do almoço ainda. Deixa eu dar mamar pra ele. E eu não lavei a louça do almoço ainda, gente. Tá ali na pia. Tava esperando o Felipe dormir tudo que ele tinha pra dormir, pra poder lavar. Porque se ele acordasse no meio da lavagem, ele ia ficar muito assim, resmungando, sabe? Chorando. Porque essa noite foi bem assim, punk. Ele não quis dormir. Toda hora ele acordava querendo mamar. Toda hora, gente, ele acordava. Então a gente quase não dormiu essa noite. Então ele dormiu bastante agora à tarde por conta disso, né? Que a noite foi mal dormida. Então eu não quis fazer nenhum barulhinho pra não acordar ele, deixar ele dormir e descansar bastante. Enquanto isso, eu fui lá, tomei banho, lavei o cabelo. E agora eu vou dar uma ajeitada na casa, né? Lavar a louça. O Diogo não tá aqui, ele foi na academia. E assim que ele chegar, não sei o que a gente vai fazer hoje. Dependendo do que a gente vai fazer, eu gravo pra vocês, tá bom? Se a gente for fazer uma coisa legal, né? Porque hoje é folga dele. Terça e quarta ele não abre o carrinho de cachorro quente. Então a gente sempre costuma fazer uma coisa diferente. Ou a gente vai pro shopping, a gente acaba fazendo alguma coisa, né? Mas se a gente não fizer nada, eu falo aqui pra vocês também. Tá bom? Então é isso, gente. Vou dar uma máquina pro Felipe e daqui a pouco eu vou lá lavar a louça. Gente, aonde que a gente veio? Fefe, fala pro pessoal, onde que você veio? Cacá. Você veio ver o Cacá, né? Olha lá a carinha dele. Oi, Cacá. Oi. Tudo bem? Sim. Gente, acho que vai chover, hein? Acho não. Tenho certeza. Com esse ventinho e com essas nuvens aqui, ó. Uma cara de chuva. E aquela chuva forte ainda, hein? É o Cacá. É o Cacá, né, amor? Olha lá. Olha lá. Ó a flor. Olha que lindo, gente, a flor. Nossa, que lindo. Sim. Ó o vento, filho. Vai chover, né? Sim. Onde estamos? Acabei de chegar aqui na casa da minha mãe. E o Felipe ganhou outro presente. Ô, menino, pra ganhar presente. Vamos ver, vai pro papai ali. Olha aqui, fala pro papai. O que, que é que a vovó falou que ia dar pra você? O que, é? Fala pro vovô. Trator? Será que é um trator mesmo? É dois de pedindo trator. Gente, tá pedindo trator, mas tá. Vai, meu, vai deitar lá, vai. Vai, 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 vai. Ontem toda hora ele falava, né, mãe? Né, mãe? Ontem toda hora ele falava, né? O que a vovó vai dar pra você, trator? O que, que a vovó vai dar pra você, filho? Trator? Mas será que é de verdade? Papai tá abrindo. Papai tá abrindo lá o trator. Nossa, eu lá em casa armou um pé d'água de chuva assim, ó. E nada de chover. Até agora. Será que, às vezes nem chove nada, né? Ah, acho que não. Rasga, amor. Fefe, fala pra vovó que você caiu e bateu o rostinho no sofá. Onde você caiu? Aí, vamos ver. Abre, vai, filho, abre, abre, abre. Nossa! Um tratorzão, amor! Deixa eu abrir aqui a casa. Que lindo! Tem que montar ele, Fefe! Que lindo! Bate palma, Fefe! Vai, que legal! Nossa, que bonito, mãe! Tem até volante. É de madeira, né? Ah, ali! É retinho assim, ó. É que ah, tem que arrancar da parte. Ah, esse aqui. Ó, oh, vem um parafuso aqui, mãe. É pra pôr lá na carinha. Tem que tirar aqui, mãe, um parafusinho aqui, não ó. Não é parafuso, não. Esse não, aqui alguma acho coisa. Que é o... Ai, senhor. Tá bom, esse que tá meu. Ah, não, é tipo aqui, ó. É esse que tá meu. Esse
escapamento pôr aqui na frente? É, trator de escapamento aí. É? Nossa! Nossa, isso aí é fumaça! Vem, vem! Que lindo, Fefe! Aham! Vai brincar aí fora? Aí. Vai lá? Aqui, ó. Isso! Aqui dirige, ó. Nossa, que bonito! Trator! Ó, põe a mão aqui, ó. Aqui. Vai lá. Vai levando. Aí vai caindo, né? Nossa, que lindo! Ney. Vamos sair só o trator, pra ver? Aí, só o trator. É, pega aí. Pega o trator. Ney. Vem, vem aqui. Ó, filhão. Vem o trator, vem. Aqui, filhão, faz brum, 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 brum. Ó, brinquitinho. Não, olha aqui. Bom, galerinha, a gente acabou de chegar aqui na cidade de Paraíso. Viemos comer alguma coisa, né? O Fefe já tá aqui fazendo arte, jogando as bolinhas pra fora. E a mãe dele já tá com os cabelos em pé. Literalmente, olha aqui. Ei, uma versão progressiva, uma chapinha. Tá brincando, hein, amorzão? Ele tá querendo jogar dentro da... Tá vendo esse buraco aqui? Ele tá querendo jogar aqui dentro, ó. E ele acerta. Pior que ele é bom de mira. Ô, Fefe, fala oi que o pessoal. Aí fala a oi. A gente pediu esfirra, né, amor? Pedi de... Você pediu quantos de salgada? Eu pedi uma de carne e uma de frango. Eu pedi 3 salgadas e uma doce. E eu pedi 2 doces ainda. Posso pedir 2 de cada? 2 de cada. Eu pedi 3 de uma e uma de da outra. É, deu 4. 4 de cada um. O Felipe já jantou, ele jantou lá na minha mãe. Eu não gravei pra vocês, gente, porque meu celular tinha acabado a bateria. Isso, esqueceu do meu, né? Eu tô gravando o celular do Diogo agora. Ô, periquitinho, não joga a bolinha.